Olá, estudante, seja bem-vindo. Vamos iniciar a nossa aula 8. Hoje nós vamos falar sobre os procedimentos de primeiros socorros, vamos entender algumas dicas, né, de como realizar os socorros aí na sua comunidade, na sua escola. Então, vamos trazer algumas reflexões aqui. Eu sou a professora Elisângela, então, sem perder tempo, vamos conhecer o que que a gente vai estudar nessa aula de hoje? Então, nós temos aqui práticas de socorros e urgência. Nossa aula 8. Qual que é a proposta da agenda? Então nós vamos falar sobre atitudes e fundamentos de socorros e urgência, e aí pensando isso tanto na sua vida diária quanto no exercício. Vamos também conhecer alguns acidentes e acometimentos mais comuns no cotidiano. E aí nós vamos falar sobre o protocolo PRICE e a crioterapia. Então seria aqui o uso do gelo, como que a gente pode utilizar esse gelo, e as dicas de primeiros socorros e o plano de emergência, como que nós podemos fazer isso numa situação de emergência. Qual que é a habilidade proposta para a aula? Conhecer e aplicar as premissas básicas dos atendimentos de emergência e as técnicas iniciais de primeiros socorros. E aí, a gente pensando isso é no relacionado aos acidentes comuns, né, do cotidiano. Na habilidade 2, compreender e identificar as etapas do protocolo PRICE e as exigências para a prestação do socorro, né, do socorro em urgência. Então, essa é a nossa habilidade. Primeiro momento da aula aqui, então, nós vamos começar a reflexão sobre as atitudes e fundamentos que são básicos aí, né, relacionado aos socorros e urgência. Para iniciar esse processo, eu vou chamar você para a gente refletir junto. O que que você entende ali como socorros de urgência, né? O que que você entende como associado ali a esse contexto de procedimentos de primeiros socorros? O que que vem na sua cabeça quando a gente fala assim, ah, socorros e urgência, procedimentos de primeiros socorros? O que que significa para você? Você já vivenciou algum fato, alguma situação que necessitou de procedimentos de primeiros socorros? Ou que alguém te socorreu, realizou procedimentos de primeiros socorros? Então hoje você talvez vá lembrar se você já vivenciou ou se não, se você presenciou, viu algum fato. Nessa aula hoje nós vamos refletir muito sobre isso. E aí, como eu disse, nós vamos refletir situações do cotidiano e situações aplicadas ao esporte. Então fica comigo aí sem piscar. O que que seriam os primeiros socorros? Então, quando a gente fala de primeiros socorros, nós estamos falando então de cuidados imediatos. Imediatos. E esses cuidados imediatos são aqueles que são prestados a uma pessoa. Então, um cuidado que eu tenho em atender uma pessoa, um cuidado imediato, e essa pessoa ela se encontra fora do ambiente hospitalar. Então, eu não faço ali o primeiro socorro, né? Dentro do ambiente escolar. Não é isso. A gente está falando dos primeiros socorros fora do ambiente hospitalar. E aí nós temos aqui o considerar que o estado físico, psíquico ou emocional coloque em perigo a sua vida. Então eu adotar uma atitude de primeiro socorro é um cuidado. Então eu preciso de um cuidado imediato com aquela pessoa que encontra-se fora do ambiente hospitalar. E aí eu observei que o estado físico, psíquico ou emocional dela tem o perigo à vida, à saúde. Então eu vou fazer o cuidado imediato. Quando eu vou fazer esse cuidado imediato, eu vou pensar primeiramente em quê? Em manter as funções vitais. Então, frente a uma situação de primeiro socorro, então eu vou pensar inicialmente em manter as funções vitais e também evitar o agravamento de suas condições, ou seja, estabilização. Então, o procedimento básico quando se pensa no socorro imediato é justamente você
pensar, eu tenho que nessa hora que eu estou prestando socorro, é lógico que de acordo com o tipo, né, de situação, você vai ver as funções vitais, manter, procurar manter ali até chegar no hospital, e você também vai impedir o agravamento, ver procedimentos para que não agrave o quadro. No mínimo, estabilize até a pessoa chegar ao hospital, ok? Então vamos seguir, porque tem mais informação. Fica comigo sem piscar. Então, quando a gente pensa assim, que eu posso fazer esse procedimento, quem é que pode? Quem pode prestar socorro, professora Elisângela? Então, nós temos os socorristas, que são as pessoas habilitadas, né, pessoas que têm formação específica para isso. E aí nós temos Corpo de Bombeiro, a Cruz Vermelha, as Brigadas de Incêndio, que tem toda uma formação ali para fazer esses primeiros socorros. E a gente tem também o prestador de socorro, que não é o socorrista, é uma pessoa leiga. Leiga por quê? Porque não tem formação específica, não tem formação técnica para prestar o socorro. Mas ele possui o mínimo de conhecimento. E aí ele consegue fazer o atendimento à vítima. E aí eu vou citar um exemplo aqui bem básico para você, vir aqui comigo para a gente ilustrar esse momento, que eu não preciso necessariamente ter o conhecimento técnico, ter uma formação específica. É lógico que quando eu tenho uma formação específica, amplia, né, a minha forma de atender, eu tenho uma experiência, eu tenho um conhecimento técnico muito maior. Então a gente fala que a pessoa leiga pode fazer os primeiros cuidados, lembrando que são os primeiros cuidados até levar ao hospital, dependendo da situação, e tentar manter estabilizado o jeito que está ali. Então a gente vai ver que dependendo do caso ali, a gente consegue só manter até chegar no hospital. Vou dar um exemplo de uma situação que aconteceu comigo. Estava num banho com a minha sogra se afogou. E no que ela se afogou, ela engoliu muita água e ela ficou sem ar. Ela começou a ficar toda assim, sem respirar. Eu fiz o procedimento de socorro nela, ela voltou e foi o tempo da gente levar ela para o hospital. Então, nesse caso, são essas situações que a gente precisa no nosso dia a dia para evitar coisas mais sérias até levar ao hospital, ok? Então, vamos seguir porque tem mais coisa para a gente ver. Fica na tela aí. Então, nós temos como proceder para prestar socorro à vítima. Como que a gente pode fazer? Inicialmente, numa situação de socorro, a gente não pode se desesperar. Então, por exemplo, eu na hora que eu vi a situação, mantenha calma. Não precisa você desesperar. Dor, desesperado, vão ser duas pessoas passando mal. Então, você vai manter a calma, vai ver o que você tem ali de conhecimento básico. É lógico que você vai respeitar suas limitações. Se naquela situação específica você não tiver conhecimento, nem vá, porque você pode prejudicar, né, a pessoa. Então você tem que considerar ali suas limitações. Você vai observar o local do acidente e vai verificar também a sua segurança. Por exemplo, se for um acidente de trânsito, como que está o local, você está seguro? Então você vai observar ali a segurança também em relação a você. É um incêndio, a pessoa está presa no carro, como, você tem condições de ir? Está na água, a pessoa está se afogando, você tem condições de ir? Então pensar na segurança. Não se torne mais uma vítima. Então, é importante que antes de você socorrer e prestar o socorro ali, que você observe se você realmente tem condição de fazer isso e se isso pode ser feito com segurança. Então, isso é muito importante. O que a gente também precisa observar? O reconhecimento dos sinais vitais. Então, quando eu for prestar esse socorro, eu vou observar a respiração, se a pessoa está respirando, como que está a temperatura corporal dela, se está muito baixa, se está muito alta, se está normal. Então, eu vou observar ali a temperatura corporal. Observar também o nível de consciência. Então, às vezes, eu preciso conversar ali com a pessoa, saber se ela está conseguindo ter alguma consciência ali. Verificar também o punho, né? Verificar o pulso ali dela, verificar a frequência cardíaca, ver se ela está tendo ali sinais vitais em relação à pulsação. Então, eu vou verificar esses sinais vitais aqui para eu saber se a pessoa está bem. Lembrando que o socorro,
ele é cuidado imediato ali, é algo que eu vou fazer imediatamente. Você diz, ah, professora, mas se ela sofreu um acidente, ela não está bem. Quando eu digo se ela está bem, é no sentido que ela tem vida, se ela está viva, se tem ali algum sinal vital que ela consiga ser socorrida e ir ao hospital. Também vamos pensar alguns acidentes e acometimentos que são comuns no cotidiano. Por exemplo, choque elétrico, né? Isso é muito comum também em crianças, queimaduras, isso também é muito comum, isso é mais comum ainda. A epistaxe, que é o sangramento do nariz, provavelmente quando está muito seco, né? Temperaturas, a gente tem essa tendência, algumas pessoas têm problemas, sofrem muito. Então, a gente tem alguns acometimentos, acidentes cotidianos. Primeiro que a gente vai falar, que é da epistaxe, nós estamos falando aqui do sangramento que vem da mucosa nasal. Então, quem sofre desse sangramento ou quem em algum momento teve algum episódio desse, vê que isso é muito desesperador para quem não tem ali noção de como fazer para parar, né? E quando é que esse sangramento acontece? Ele ocorre quando os pequenos vasos ou veias ou artérias, né, que passam pela mucosa se rompem. Então, ao rompimento ali daqueles pequenos vasos, isso gera um sangramento. Geralmente, a causa deles são fatores locais, né? Tipo trauma, infecção das vias aéreas superiores, o ar frio ou seco. Então, quando você fica em contato com ar frio ou seco, isso vai agredir ali a sua mucosa nasal, quadros alérgicos, introdução de corpos estranhos, inalação, né, de irritantes químicos. Então, usar substâncias químicas ali, inalar também pode potencializar isso. A perfuração do septo ou desvio do septo também pode estar associado. Quais são os primeiros socorros que eu posso realizar em relação à epistaxe? Se eu tenho, por exemplo, um quadro ali na minha sala, alguém que eu vi que está com o nariz sangrando, o que, que eu posso fazer para ajudar? Então, você vai pedir que a pessoa sente-se com a cabeça para frente, posicione gases nas narinas de 5 a 10 minutos. Então, você vai comprimir ali a narina de 5 a 10 minutos da pessoa. Quando fizer isso, você pede, vá ao médico, né, e não assoie o nariz. Nessa hora da compressão é a hora que você meio que faz um procedimento que você estimula o sistema, né, o sangramento, aí ele se conter. Porque ele sai de uma vasodilatação e a compressão vai dar uma resposta para ele fazer uma vasoconstrição. Então, ele vai diminuir ali o sangramento. E aí, você vai procurar um médico para poder verificar, né, o que está ocorrendo, o sangramento, se o sangramento não vai voltar. Então, é um procedimento básico ali, imediato, para se investigar a causa do sangramento. Vamos seguir? Continue comigo sem piscar. Aí nós temos aqui a queimadura. A queimadura é uma lesão provocada pelo contato direto com alguma fonte de calor. Geralmente pode ser calor ou frio, não é só o calor, né, que vai provocar a queimadura, o frio também. Produtos químicos, corrente elétrica, radiação, tudo isso gera uma lesão, né, uma queimadura. Ou mesmo os animais e plantas, também tem plantas que vai gerar aí um tipo de queimadura na pele. Então, a gente tem três graus, na verdade, né, de queimadura. O primeiro grau, o segundo grau e o terceiro. O terceiro grau é o grau mais grave, né? Então, a gente tem que cuidar, geralmente, em relação a distinguir esses graus, mas esse aqui não é o foco hoje da nossa aula, identificar o grau, e sim quais são os socorros, né, que a gente vai ter em relação às queimaduras. Então, quais são os procedimentos? Se você tem, por exemplo, uma queimadura hoje, você que se queimou, como que você faz isso? Na primeira semana, você vai lavar com água corrente, né? Então, você lavou com água corrente por 5 minutos, logo que você se queimou, você já está ali lavando, deixa a mão na torneira ou o local que se queimou na torneira por 5 minutos. E você vai fazer isso 3 vezes ao dia. Isso em um período de uma semana, socorros ali, né, para que você mantenha o processo, inclusive, de esfriamento, né? Então, você vai utilizar o sabão neutro ou sabonete de glicerina em toda a área queimada. Então, quando você for lavar, você vai usar o sabonete neutro. Na segunda semana, você vai aplicar
óleo mineral a cada 12 horas para manter ou melhorar a coceira e a descamação. E na terceira semana você começa então a usar o filtro solar, principalmente porque aquela camada da pele ali que queimou, ela vai romper e vai ficar muito sensível. E durante o dia, hidratante neutro em todas as noites até melhorar. Esse procedimento aqui, gente, não é para todos os tipos de queimadura. Então eu quero dar um destaque aqui agora. Porque aí você vai ver lá, a professora Elisângela falou na aula e eu fiz e me ferrei. Não, é um procedimento para queimadura de primeiro grau, que é aquela queimadura mais simples, ok? Segundo e terceiro grau, vá ao médico, procure ajuda do profissional para verificar os procedimentos. Então, é aquela queimadura simples do cotidiano, não são queimaduras de segundo grau e nem queimaduras graves de terceiro, ok? Então vamos seguir porque tem mais coisas para a gente falar, acompanha aí comigo. Aí nós temos aqui o que é importante. Em relação à queimadura, jamais coloque manteiga. Ah, queimou, passa uma manteiguinha aí. A sua pele tá com calor, ela tá meio que tipo, imagina alguma coisa cozinhando por dentro. Aí você vai lá e passa manteiga. Vai terminar de cozinhar a tua pele, né? Então não coloque manteiga, não coloque pó de café, não coloque creme dental ou qualquer outra substância sobre a queimadura. O que que você vai fazer basicamente durante a primeira semana? Vou voltar aqui. É só lavar com sabão neutro e água corrente. Lavar com sabão neutro e água corrente. Considerando que o seu corpo vai reagir. Lembra da aula do sistema imune? Ele vai reagir, vai gerar aquela inflamaçãozinha, que é aquela bolha. Olha no desenho aqui, ele vai gerar bolinha, ela vai estourar. Isso tudo são respostas do sistema imunológico. Então você só vai lavar com água corrente, vai passar o sabão neutro para tirar qualquer micro-organismo ali que possa entrar. Lembra dos invasores? Vai trabalhar aí somente isso. Você não vai passar nenhuma substância a mais, porque isso vai causar infecção. Então, vai sair da primeira camada e vai gerar uma lesão. Então, a gente tem que cuidar e não usar nenhuma substância ali na primeira semana. E aí, somente o médico sabe o que deve ser aplicado sobre o local. Aí você diz assim, ah, professora, mas a minha queimadura, ela foi de segundo grau, ela foi de terceiro grau, ou ela foi de primeiro, mas ela está dando uma complicação. Eu tenho diabetes, começou a complicar, eu vou passar alguma pomadinha? Não. Você vai procurar um médico, se percebeu que agravou, você vai procurar um médico. Lembrando que quando a gente fala de procedimentos de socorros, são cuidados imediatos, não é a solução do seu problema. A solução, quem vai solucionar é o médico, quem vai passar medicação é o médico, ok? Vamos seguir porque tem mais coisas para a gente ver, acompanha aí. Então esse aqui, nada disso, né? Não vou passar nada disso, vou manter só água corrente e lavar com sabão neutro. Quais são os cuidados necessários? E aí nós vamos entrar na picada de animais, né? Picada de inseto, na verdade. Então, quais são os procedimentos em relação à picada de inseto? Então, eu tenho aqui, por exemplo, as abelhas, as vespas, as mandangabas, formigas, e elas geralmente quando fazem as picadas, né, elas causam muita dor, e essa dor é aguda, né? Logo no início é aquela dor e dá uma irritação e dá coceira, geralmente é o nosso sistema imune reagindo, né, aquele episódio, então a gente tem ali irritação, tem coceira, tem inchaço, fica doloridas, né? Então a gente vai pensando ali que é uma reação alérgica. Então, geralmente tem gente que tem reação alérgica à picada de inseto, e isso aqui que é o risco maior, não é nem receber a picada em si, porque dependendo da situação, a dor aguda vai lá e passa. A questão é quando ela começa a juntar sintomas, né? Então começa a ter ali uma reação alérgica, você começa a inchar, começa a ficar todo inchado, aí você já percebe ali que isso está caminhando para um choque anafilático. E aí é sobre o choque anafilático que a gente tem que ter cuidado, principalmente em quem é alérgico. Por quê? Porque pode levar à morte. E aí quais são os cuidados, né, que a gente precisa ter? A gente vai precisar ter cuidados em relação aos primeiros socorros em picadas de inseto,
quanto a lavar o local, sem friccionar com água e sabão, retirar joias e objetos apertados antes que inche. Então, se você tem problema alérgico ou você perceber que está com uma alergia, na mesma da hora você já vai fazer o quê? Ah, eu já vou tirar o anel, tirar relógio, porque se meu dedo inchar com esse, ou minha mão inchar com esse objeto, isso pode também me prejudicar. Então, já tira os objetos que estão, né, no local onde você levou a picada, para deixar o corpo ali livre. Lava com sabão, não fica friccionando ali, passando dedo, deixa livre, só lava o local com água e sabão. Colocar o local da picada abaixo do nível do coração. Isso aqui é muito importante. Então, vejam bem. Picou, né? Eu recebi uma picada no braço. Eu vou deixar no mesmo nível ali do coração? Não. Então, eu tenho que elevar o membro, deixar o membro... abaixar o membro, deixar o membro abaixo ali do nível do coração. Por que, professora, que é importante? Porque se você tiver um quadro alérgico, isso vai ajudar com que você chegue no hospital, né, sem ter um agravamento desse quadro. Então, você vai conseguir dar assistência para a pessoa sem que ela tenha um agravamento. Então, esse é um cuidado imediato até ela chegar no hospital e aí ser atendida pela equipe médica, ok? Vamos seguir porque tem mais dicas aí, fica de olho. Então aqui eu vou lavar o local sem friccionar e vou colocar a picada abaixo do nível do coração. Então para isso eu tenho que observar o local, aonde foi a picada. E considerando que ele não pode estar acima do nível do coração, abaixo. Isso para garantir as minhas chances, principalmente se eu tiver uma reação alérgica na hora da picada. Quando a gente fala de reação alérgica, a gente observa que a vítima, por 30 minutos, então você tá lá, teve uma reação alérgica, ela tem 30 minutos que ela recebeu a picada, e aí você vai observar o sintoma dela ao longo desses 30 minutos. Se ela apresentou náusea, vômito, prurido na garganta, tontura, desmaio, uma ruborização, inchaço, pressão arterial baixa, você vê que está baixando, dificuldade de respirar, cólicas abdominais, imediatamente você vai procurar a emergência. E se essa pessoa já alertou que ela é alérgica à picada, nem espere, já leve para a emergência para fazer os atendimentos. Então, a gente faz alguns procedimentos relacionados aos cuidados imediatos, nesse caso, por exemplo, de uma picada, mas é sempre bom perguntar, é alérgica? Alérgica à picada? Se é, nem espera, já leva. Faz os procedimentos e já leva. Se a pessoa não é alérgica, você vai ficar observando aqueles primeiros 30 minutos ali. Se você perceber qualquer sintoma, já leva para o médico, ok? Então vamos seguir, eu vou só voltar um pouquinho que a professora esqueceu de falar uma coisa para vocês relacionada à queimadura, né? A professora passou o slide sem falar dessa parte aqui do cuidado necessário. Então o cuidado necessário em relação à queimadura. Nunca toque a queimadura com as mãos, não furem as bolhas, não tente descolar, né, os tecidos da queimadura e retire, né, os corpos estranhos ou graxa do local queimado. Então, se você foi queimado por alguma graxa, algum produto, não retire, deixe lá. Lembre-se que seu corpo vai trabalhar e vai restaurar aquela pele, seu sistema imune vai trabalhar muito nesse momento. Então, deixa o sistema, o nosso corpo, ir retirando aquele corpo estranho de uma forma natural. Então, você não vai fazer essa intervenção. Então, já que eu já reforcei, nós vamos continuar na próxima parte, né, da aula, que é a picada de aranha. Olha, gente, aranha e escorpião. Eu tive recentemente lá na comunidade do Baixo Madeira, distrito de Calama, e a gente teve alguns episódios muito interessantes. Ninguém se recebeu picada, mas a gente viu aranha, teve algumas coisas lá muito legais, assim, de aventura. Então, agora vamos ver a picada, né? Sobre a picada, quais são os procedimentos? Acompanhe aí comigo. Então, a gente tem aqui picada de aranha e escorpião. Quais são os procedimentos? Então, podem causar dor intensa no local, náuseas, vômito, coceira, dificuldade respiratória,
sudorese, formigamentos, entre outros sintomas. E aí, quais são os procedimentos, professora? Em ambos os casos, seja aranha ou seja escorpião, você vai manter a vítima em repouso completo. Isso significa deitada. Mantenha a vítima em repouso completo e procurar rapidamente o atendimento médico. Então, você não vai deixar ela movimentando muito, porque aquele veneno do escorpião ou da aranha, ele vai circular pelo corpo. Então, quanto mais em repouso ela tiver, melhor para que ela chegue ao atendimento médico. Então, você não vai fazer mais nada, é só manter ela em repouso. Mantém em repouso e procura o atendimento médico. Diante de febre, o que a gente vai fazer? A febre é uma condição em que a temperatura corporal está acima de 37 graus. Então, para eu ter, né, um quadro febril, eu tenho que ter ali acima de 37. Geralmente, ela é causada por uma infecção. Então, é uma resposta do sistema imune ali a um processo infeccioso. Então, geralmente, tem um processo infeccioso ou algo ali errado no meu corpo, né, que fez com que eu tivesse aquela febre. Então, uma resposta na minha função imunológica. Os procedimentos de socorro seriam o quê? Então, eu estou com febre, vou deixar a pessoa confortável, vou monitorar a temperatura dela, isso aí é muito importante, fazer esse monitoramento. Por quê? Porque se a temperatura elevar demais, eu tenho aqui a convulsão, o risco da convulsão. Então, a convulsão pode ser um risco ali de um quadro febril, de uma temperatura elevada demais. É importante também dar líquidos leves, né, para a pessoa ingerir. A ingesta de água também vai ajudar muito nessa regulação da temperatura, isso tem muito a ver com a parte da homeostase, então vai ser muito bom ele beber bastante água, então dá bastante líquido ali, principalmente água. Colocar compressas com água, né, sobre a testa da pessoa e procurar orientação médica. Então, tem um quadro febril, procedimento básico que você vai fazer em casa e procurar assistência médica. Aí nós temos dor de cabeça, professora, isso é demais, eu tenho muita dor de cabeça. Como que a gente faz os socorros em relação à dor de cabeça? Primeiro nós vamos entender que a dor de cabeça, ela está relacionada a qualquer doença, ela pode vir associada com a dor de cabeça, né? Qualquer doença vai vir. Então, ela também pode ser um sintoma grave de outras doenças. Então, uma dor de cabeça, ela não pode ser colocada como algo tão simples. Geralmente, pode ter ali alguma doença associada. Então, o que a gente recomenda? Você precisa procurar orientação médica para investigar essa sua dor de cabeça. Por quê? Porque a gente pode ter, por exemplo, a sinusite, a dor de cabeça de tensão, dor de cabeça de enxaqueca, cefaleia. Só que aí a gente tem alguns indicativos, né, para a gente começar a perceber aonde que dói, qual região ali da minha cabeça que dói, né? É a região mais próxima ali das narinas, da região das narinas, na face, né? Onde que dói? Aí é mais próximo aqui na testa, é um lado do rosto só que eu tô sentindo, é no olho mesmo aquela dor, assim, como o pessoal disse, é na peteca do olho, professora. Então, a gente vai vendo algumas questões, não para dizer que é A ou B, porque quem vai dizer é o médico, mediante os exames e tudo, mas para você começar a observar seu corpo e aí a necessidade. Então, quando se fala de dor de cabeça, o que a gente começa a observar em relação aos cuidados imediatos, né? E a gente vai pensar esses cuidados em casa, com a família. Então, começa de dor de cabeça, tu começa a observar quando que eu sinto essa dor de cabeça. É quando eu estou na TV, que pode ser problema de vista, é quando eu estou... dói na peteca do olho, professora, dói uma região só, é quando esfria, muda o clima, eu sinto dor, é quando está perto da menstruação, professora, que eu sinto dor. Então, eu vou começar a associar. E aí, vou procurar um médico para investigar, principalmente se essa dor de cabeça é recorrente. Então, se eu sinto ela é recorrente na minha vida, eu preciso procurar ajuda médica para investigar qual a causa. Agora, nós vamos ver um pouquinho mais sobre ela, acompanha aí comigo. Então, nós temos aqui, quais são os cuidados com a dor de cabeça? Então, primeiro, você não vai ministrar medicamento. Ah, vou tomar um remédio, a gente tem muito isso, né? Vou tomar um remédio. Se for o quadro de uma doença, isso pode ser agravado. Então, se você tem uma dor de cabeça recorrente,
procura ajuda médica. Se você está no quadro de dor de cabeça, e isso é muito recorrente também, você precisa estar num ambiente tranquilo e usar a compressa fria. Então, esse é o cuidado básico aqui em relação à dor de cabeça. Se a dor aumentar rapidamente, for forte, impedir você de realizar suas atividades, ela for recorrente ou persistente, se tem perda do nível de consciência, se você tem rigidez do seu pescoço, segue de uma lesão, né? Então você tem uma lesão, teve um acidente, está com dor de cabeça, se você tem vômitos e desmaios, esses casos aqui, especialmente e prioritariamente, vocês devem imediatamente procurar orientação médica. Então, a gente precisa observar o corpo, mas tem uns casos que não dá para esperar, tem que imediatamente procurar ajuda médica. Então, vamos seguir. E aí, nós temos aqui a imobilização e o transporte de acidentados. Então, acidentados desde num jogo ou numa situação que você teve um acidente de trânsito e você, de repente, está ajudando ali, né, um desastre. Como que a gente pode fazer isso, né? Então, a imobilização e o transporte, ele pode ser com auxílio, né, de um ou dois, dependendo da gravidade também do acidente, né, da lesão, da fratura. Então, você está ali com dois. Ou você pode fazer carregamento tipo carrinho de mão, né? Que aí você carrega com as duas mãos ali, que nem tá no exemplo aqui. Ou você pode fazer com arrastamento, né? Então você arrasta ali pegando na região do ombro. Então, dependendo do local onde foi o acidente, seriam as formas que você vai transportar numa situação de cuidado ali imediato. Nós temos também o caso de fratura, né? Que aí você precisa imobilizar o local que foi lesionado, deixar ele totalmente imobilizado ali para poder chegar no atendimento de emergência para ser atendido. Quando a gente fala de socorros e urgência em lesões esportivas, a gente tem aqui alguns tipos. Então, a gente vai ter a luxação, que é um tipo de lesão esportiva, que vai atingir aqui a região óssea, a fratura, e aí nós vamos ter vários tipos de fratura, né? Temos a fratura aqui, essa tá romper o osso, né? Então a gente vai ter os níveis ali de fratura, a entorse, é uma lesão que já vai deixar mais arroxeada ali, né? O local vai ficar inchado, a escoriação e a contusão. Agora, para ilustrar um pouquinho mais dessas lesões esportivas, nós vamos ver uma matéria que vai explicar um pouquinho mais dessas lesões no esporte. Acompanha comigo. Quem pratica esporte está mais propenso a lesões. A atividade física previne uma série de doenças, mas se for feita de maneira incorreta, pode levar a dores e distensões musculares. Um dos maiores erros de quem faz exercícios é a falta de cuidado com o aquecimento e o alongamento muscular. Os tipos de lesões que podem acontecer durante a prática esportiva são: entorse, é um movimento anormal de uma articulação, além do que os ligamentos podem suportar, resultando em lesões dos ligamentos. Contusão, é um trauma ou uma batida em qualquer parte do corpo, que provoca uma compressão violenta que pode comprometer a função dos músculos, além da inflamação do local. Luxação é o deslocamento anormal das superfícies de contato das articulações com os ossos. Às vezes, é mais grave do que uma fratura e precisa de cuidados médicos urgentes. Fratura é a perda da continuidade de um osso, que pode apresentar desvio ou não. É a famosa quebra do osso. No esporte, os atletas costumam ter fraturas causadas por estresse, ou seja, por causa do excesso de atividades. As lesões mais comuns são a cãibra, que é uma contração involuntária e dolorosa do músculo, a fadiga muscular, e a tendinite, que é a inflamação do tendão localizado na extremidade dos músculos, consequência da repetição excessiva de movimentos. E ainda as mais evidentes, escoriações, quando a pele é machucada, podendo ser desde um arranhão, uma ferida, até um grande hematoma resultante de uma pancada forte. E as lacerações, quando a pele é rompida, com sangramento e dor. Viu aí?
Muito legal, né? Então, a gente trabalhou agora os tipos e nós vamos falar do protocolo PRICE agora. Acompanha comigo aí. Acompanha para a gente falar o que é o protocolo PRICE e a crioterapia. Então, quando eu falo de protocolo PRICE, eu estou falando de proteção, repouso, uso do gelo, compressão e elevação. Então, seriam os procedimentos, né? Quando se fala de lesões, principalmente no esporte. Então, como que eu vou trabalhar? Eu vou trabalhar o PRICE, proteção, repouso, gelo, compressão e elevação. Como que eu faço isso, professora? Então, tive uma lesão no esporte, primeiro passo, vou proteger o local da lesão. E aí, proteger para eu não ter mais danos. Então, é o momento que eu vou usar tala, ou vou ter muletas, eu vou proteger o local que foi lesionado. Então, o P do PRICE é proteção. No segundo momento, eu vou precisar de repouso. E aí, repouso para garantir a recuperação do local lesionado. Então, se eu sofri uma lesão no esporte ou no exercício físico, eu não vou no dia seguinte treinar. Eu vou ter precisado repouso. E dependendo da lesão, preciso também imediatamente procurar ajuda médica. E essa proteção, esse repouso, ele vai evitar também sobrecarga, esforços. Então, dependendo da lesão, você tem que evitar de ficar andando muito, é ficar quietinho ali no canto e aí procurar ajuda médica para verificar, né, o tipo e a gravidade da lesão. Você vai utilizar o gelo, isso nos cuidados imediatos. Por que, professora, que eu vou usar o gelo? Porque o gelo vai reduzir a dor e a inflamação. Então, você colocar gelo no local vai ajudar nesse processo que eu falei de vasoconstrição. Então, vai diminuir tanto a inflamação quanto o processo de dor. E para que seja efetivo, você tem que colocar ali de 15 a 20 minutos. Não basta você chegar lá e colocar 2 minutos e dizer, já tá bom. Não, você tem que ter ali de 15 a 20 minutos usando o gelo, justamente para atingir o que nós chamamos de analgesia. Então, precisa colocar ali de 15 a 20 minutos. E também ter cuidado para evitar a queimadura do frio, né? Porque como é o gelo também pode queimar. Então, ter cuidado, proteger bem a pele, o local ali, para que você possa colocar o gelo. E aí, entre cada aplicação que você vai realizar, você tem que ter no mínimo um descanso de uma a duas horas. Você não vai passar 24 horas com gelo, né? Então, tem que dar um descanso ali entre 1 e 2 horas até cada aplicação. Você vai comprimir o local da lesão. Essa compressão vai reduzir o inchaço. Lembrando que aqui nós estamos falando de alguns tipos, tá? Por exemplo, se você teve uma fratura exposta, estou com fratura exposta, eu vou fazer isso? Vou colocar o gelo? Não, você já vai direto para a emergência, você está com uma fratura exposta. Então, são em algumas situações que a gente consegue usar. Você vai usar atadura, né? E ou outro tecido que você tiver disponível em casa. Isso para que reduza o inchaço. Então, é um procedimento ali que você vai fazer para reduzir o inchaço. Você vai elevar o local lesionado acima do nível do coração. Essa elevação vai também ajudar na diminuição do inchaço. Então, o 4 e o 5 vai ajudar para que não inche tanto. Lembrando que aí, no caso, a gente está falando de alguns tipos de lesão, não são todos. Aí nós temos a crioterapia. Então, o que seria a crioterapia? Nada mais, nada menos do que a vasoconstrição, que é a redução do fluxo sanguíneo. Então, ela vai diminuir a tua taxa metabólica, vai reduzir os resíduos celulares e isso vai fazer com que a dor seja diminuída e o espasmo. Então, por que eu vou pôr gelo, professora? Para fazer vasoconstrição, diminuir a dor, diminuir a inflamação. Como que eu faço isso? Então, eu vou ter primeira fase, segunda fase, terceira e quarta. Na primeira fase, eu vou ter uma sensação de frio. Na segunda, dor e desconforto. É a terceira fase, que é a fase que eu tenho que chegar, a analgesia ou anestesia. E a quarta fase já vai produzir vasodilatação reflexa e paralítica profunda. Então, eu tenho que colocar ali em média de 15 a 30 minutos. Não vou passar daquele tempo ali em média, ok? Sabendo que a minha fase principal ali é a terceira fase.
Quais são as dicas de primeiros socorros que eu posso passar aqui para você? Primeiro, que você tenha, né, uma caixinha de primeiros socorros aí na sua casa, na sua escola, que você possa proteger, né? Proteger em relação a usar luvas de látex ou improvisar algum material que você tenha. Lavar bem as mãos com água e sabão após prestar um socorro. Evitar tocar os olhos. Utilizar máscara no bolso ou aplicar respiração boca a boca, por exemplo, né? Estar sempre com a carteira de vacinação em dia. São alguns cuidados que a gente pode ter. Acionar os 192, que é um nosso SAMU em caso de dores com início súbito, intoxicação, queimaduras graves, trabalho de parto, queda acidental, convulsões, atropelamentos, sangramentos e hemorragias, traumas e fraturas. Por quê? Porque isso aqui são coisas graves. Então, teve uma situação dessa, verifica sinais vitais da pessoa e imediatamente já aciona o SAMU. Aí tem aqui 193, que a gente vai falar também dos incêndios, desabamentos, deslizamento, salvamento aquático, choque elétrico, acidente com pessoas presas a ferragens, queda de altura superior a 7 metros, vazamento de produtos químicos, pessoas perdidas em mata, mar, montanha, resgates em altura. Por quê? Porque isso aqui compromete a tua segurança. Então, imediatamente já aciona. E aí nós chegamos no nosso projeto Mexa-se. Vem aqui comigo. Então, nós vamos fechar aqui a aula, vamos para a segunda parte, que é a revisão, e aí nós vamos voltar para fazer o Mexa-se e fazer a revisão. Tchau, tchau.